Hoje em dia tudo parece ser motivo para uma selfie, mas quando ela deixa de ser um registro do dia a dia e passa a ser um vício? O primeiro passo de hoje volta a falar sobre o transtorno de dependência da internet. A psiquiatra Carla Bica aborda essa mania da selfie e também a importância da família participar do diagnóstico e do tratamento da cyberdependência. Amo tirar selfie, adoro tirar fotos. Eu tiro uma selfie, olha, em torno de umas 100 fotos por dia. Tá no trabalho, tá fazendo selfie, tá no banheiro, tá fazendo selfie. Tá comendo, tá fazendo selfie. Eu acho que ela deixa de viver pra ficar mostrando pros outros o que ela tá fazendo. Nem todo mundo que fica fazendo selfie a todo momento, ela tem uma adição à selfie. Isso nós precisamos diagnosticar bem. O que que seria isso? Normalmente esse diagnóstico está associado com as pessoas que precisam estar socialmente ativas. Então seria uma adição a um contato social, a estar interagindo socialmente a todo momento, sabendo o que está acontecendo socialmente a todo momento. Então são pessoas aditas a essa comunicação interpessoal via internet. Então é selfies, coloca no Instagram, coloca no Face, então usa várias plataformas e para essa necessidade de suprir o conhecimento a todo momento de todo mundo e precisa ser popular na internet. Maravilhoso, né? Quem não gosta de umas curtidinhas? Algumas pessoas que frequentam os sites e que precisam estar up to date em todo momento, né? Precisam estar na crista da onda, numa linguagem mais antiga, com a situação social, muitas vezes tem algum outro diagnóstico, sim, em que isso faz com que a pessoa supra um outro lado. Normalmente são pessoas mais discretas, mais tímidas, mas que via a internet, via os sites de relacionamento, conseguem se manifestar mais e suprir um lado de reconhecimento, de aceitação. Sim, muitas vezes a internet é utilizada para isso. Para ganhar curtida, para ganhar bastante coisa, eu acho que é normal. Eu sinto que as pessoas estão me olhando, que eu estou chamando a atenção das pessoas nas redes sociais. Há também aquelas pessoas que estando muito na sociedade, muito reconhecida, com mais links, o que que acontece? Significa que eu sou mais popular. Então é um jeito de eu ser muito popular, que antigamente tínhamos menos acessos a isso. É tipo, eu sou a popular da escola, agora eu posso ser popular no mundo digital paralelo, em que isso com certeza pode aumentar patologicamente, muitas vezes, a minha autoestima, a minha autoeficácia em relação à vida e a pessoa não consegue ter uma crítica disso e muitas vezes ela não consegue interromper esse padrão de funcionamento. As pessoas com adição à internet, ou adição a determinadas situações via internet, então jogos, compras, o próprio selfie, né, que se chama adição às redes sociais. Quando a pessoa é adita a selfie, ela entra no critério de adição à rede social. Quantas selfies tu acha que tu faz por dia? Por dia, acho que umas 50 com meu telefone. Sério. Tem que ver o meu Facebook, o WhatsApp, as redes sociais, é um horror. Estas pessoas, elas vão sendo dominadas pela dependência e como mesmo se vê nos usos de drogas. A pessoa vai perdendo suas referências e as suas prioridades e a prioridade fica relacionada à sua dependência. Então, sim, a pessoa pode, com o tempo, ficar restrita àquilo, então ela vai perder peso, ela vai perder amigos, ela vai fazer tudo o que for possível para preencher. Só como é uma adição, é muito parecida essa situação do menino londrino com as situações, por exemplo, das anoréxicas, que são aquelas pessoas que cada vez ficam mais magras e querem ficar mais magras e que podem chegar à morte porque nunca estão satisfeitas. De manhã eu fico 2 horas, 3 horas de tarde e de noite eu vou até meia-noite nas redes sociais. Hora de dormir, aí eu durmo e me acordo de manhã já mexendo no telefone. É um comportamento aditivo e, como todo comportamento aditivo, eu tenho perdas, e algumas perdas muito graves.
muitas vezes, quem é adito, como nas outras adições, ele não percebe que ele está ficando tão complicado, que a vida dele está ficando tão empobrecida. Por isso, a família ou a sociedade terão que interferir. Normalmente, o melhor tratamento que nós temos para as pessoas aditas à internet, né, seria a prevenção ao uso. Seria um uso desde cedo muito orientado, muito regrado, muito sistematizado. Como é uma adição de comportamento, nós devemos sempre nos preocupar com a prevenção. Outro sistema seria que a internet fosse usada numa estação de internet na casa. Seria um local em que essas crianças, quando acessassem a internet, tivessem outras pessoas à sua volta, convivendo com outros estímulos. Muito que a gente tem que fazer é um bom diagnóstico, que é saber o quanto esta pessoa está dependente, qual é a gravidade, o grau de dependência, e aí fazer o diagnóstico de comorbidade, se houver. Alguns diagnósticos têm que se usar medicação e, basicamente, o de internet, nós temos que fazer uma reeducação, uma readaptação e mexer no contexto de vida desse usuário. Não tem como, é tipo alguém que é adito a comer demais. Não tem como eu dizer para a pessoa parar de comer, então. Não tem como hoje, no mundo de hoje, eu dizer para a pessoa não usar a internet. Quando você diz simplesmente assim, larga esse celular, sai da rede social, você não consegue trazer o aluno para a tua atividade. Mas quando assim, bloqueando, por exemplo, quando você consegue fazer assim, ah, você está na rede social? Então veja bem, que tal você colocar ali na tua linha do tempo um comentário sobre a atividade que você está fazendo em sala de aula agora, entendeu? E você traz essa questão compulsiva dele de estar fugindo do tema, indo para outra coisa, você traz essa outra coisa para a tua sala de aula. Simplesmente dizer assim, desliga isso e sai, não funciona, entendeu? Então, assim, na questão do jovem, você tem que conseguir trazer aquele tema para a tua sala de aula. Então, isso vai ter que ser reintroduzido na vida do sujeito, vai ter que ser reeducado ao uso da internet, com moderação, com cuidado, com atenção. Vai precisar o envolvimento de toda a família, principalmente porque nós precisamos desenvolver o resto, o contexto da vida desse sujeito que está, no momento, apagado ou que está muito isolado, em que a pessoa tem poucos prazeres, poucas experiências fora do seu mundo de internet. Basicamente, é isso o mais rápido que a gente pode trabalhar e é necessário, sim, interferir. Se eu percebo que o meu companheiro, que o meu amigo, que o meu filho estão, ou o meu empregado, está me chamando a atenção o seu uso, é porque alguma coisa já está errada. Quando começa a perceber e começa a incomodar, é aquela situação assim, eu estou conversando com alguém, aquela pessoa está sempre no celular. Essas situações já são situações de risco. Eu tenho que começar a dizer para a pessoa, olha, teu comportamento não está legal. Olha, tu já percebeste quanto tempo tu ficas? Metade do dia eu fico na internet, redes sociais e pesquisa assim também. Mas é mais redes sociais. Tu consegues passar alguns momentos sem usar a internet? Tu já pensaste em passar 3 dias num lugar que não tem acesso à internet? Como é que tu te imagina? Quanto tempo do dia tu gastas envolvido com a internet ou pensando em acessar a internet? Quanto tempo tu gastas jogando? Quanto tempo? Então, é prestar atenção naquela pessoa e é começar a mostrar que tem um problema. Se eu perceber, eu vou primeiro conversar. Se a pessoa não conseguir evitar aquele comportamento e eu perceba que aquilo ali está ficando mais intenso, eu vou ter que sentar e normalmente o que a gente chama é uma intervenção. É sentar várias pessoas, amigos, pais, pessoas envolvidas com aquela e mostrar para ele que aquele seu comportamento está incomodando. Se mesmo assim a pessoa não consegue mudar o seu comportamento, está na hora de buscar ajuda especializada. Mas o importante é, quanto antes isso for feito, melhor. Algumas pessoas precisam internar, outras pessoas morrem decorrente das suas adições e tem pessoas que muitas vezes
tem danos e que podem ser sequelas importantes para o seu futuro, podem ser limitações importantes para o seu futuro. É uma situação grave, é uma situação que normalmente, para muitas famílias, é muito novo, é uma situação que no passado nós não tínhamos, porque a adição da internet só foi descrita em 1995. 90% dos pais são analfabetos digitais, são imigrantes digitais, enquanto as crianças, os adolescentes, são nativos digitais, usando o termo que o Prensky criou, e os pais não conseguem, em termos técnicos, acompanhar aquilo que os filhos fazem e precisam dessa capacitação, talvez, para que eles possam acompanhar melhor o que os filhos fazem na internet. Então, vocês veem que é algo bem recente, mas é muito preocupante e as escolas também têm que orientar e tomar cuidado com o seu uso de internet. Nós desenvolvemos o espírito crítico dos alunos da EJA, buscando que eles sejam autores de materiais na internet e não somente usuários passivos consultando coisas que já estão prontas e que muitas vezes eles não sabem nem quem fez, como que aquilo pode induzir o pensamento deles. O passo, então, é atentarmos as pessoas que estão à nossa volta, atentarmos o nosso uso pessoal, porque muitas vezes uma criança é o reflexo do seu meio ambiente. Então, o primeiro passo é isso, é revisar os nossos hábitos e a nossa relação com a internet, com o computador, ou com o celular, ou com o tablet. Vamos pensar nisso. Este é o primeiro passo.